escala Morse classifica o risco em quantos níveis? 3. Isso aí. Muito bem, dá um brinde pra ela. Os pacientes com risco de queda médio e elevado podem tomar banho de aspersão sozinhos? Não. O andador pode ir sozinho ao banheiro? Tua resposta? Não, não, não. Joga pro poço. Aê, aê, aê. Puxa, vamos lá. Puxa. Responde pra gente. Vai ter razão. Não. Ah, o paciente que usa a cabeça falar. O andador pode ser sozinho. Não. Aê, aê, aê. Os pacientes dos ambulatórios são avaliados quanto ao risco de queda? Sim. Verdade. Se vai tomar um medicamento que vai deixar assim, mais pronto. Um jejum.